A defesa do ex-presidente e da ex-primeira-dama Jair Michele Bolsonaro pediu hoje ao Supremo Tribunal Federal o acesso a todos os depoimentos prestados ontem na Polícia Federal, entre eles o do ex-ajudante de ordens Mauro Cid. A defesa do tenente-coronel disse hoje que ele assumiu a culpa pela venda ilegal das joias recebidas em viagens ao exterior. Foram 12 horas respondendo às perguntas dos investigadores da Polícia Federal. O ajudante de ordens do ex-presidente, Mauro Cid, teve o maior depoimento entre os 8 investigados. Entre eles, o casal Jair e Michele Bolsonaro. Em 3 dias, o tenente-coronel já falou cerca de 26 horas na sede da PF em Brasília. Com as informações prestadas, a PF acumula elementos, imagens e extratos bancários no inquérito que investiga a venda ilegal de joias e presentes recebidos em viagens ao exterior durante o último governo. A investigação quer descobrir quem mandou vender os objetos, para quem foi o dinheiro e com que verba foi recomprado o Rolex, avaliado em 68 mil dólares, cerca de 335 mil reais. Compra assumida pelo advogado da família Bolsonaro, Frederico Assef. Conversas entre os investigados revelam parte do que busca a Polícia Federal. No dia 13 de março deste ano, Mauro Cid enviou um áudio para Fábio Weingarten. Surpreso com o fato de que o advogado e ex-secretário de comunicação do governo Bolsonaro estava aconselhando o ex-presidente no caso das joias. Cara, eu nem sabia que você estava no circuito. E eu falei, pô, se não fosse o Fábio aí nessa guerra toda aí, o negócio estaria muito mais enrolado. Outra mensagem do dia 9 de março foi Weingarten quem escreveu a Cid, que precisavam devolver as joias imediatamente. E esbravejou. É impressionante como ninguém pensa. Segundo o advogado de Mauro Cid, César Bittencourt, em áudio enviado ao portal G1, o ex-ajudante de ordens assumiu toda a culpa pela venda das joias. Esse problema se falou das joias, da recompra das joias. O Cid assumiu tudo. Não colocou Bolsonaro em nada. Não tem nenhuma acusação em corrupção, envolvimento, suspeito de Bolsonaro. A defesa não está jogando Cid contra Bolsonaro. O inventário de encerramento e entrega do acervo privado presidencial, elaborado pelo ex-assessor de Bolsonaro, Marcelo Câmara, que também é alvo da Polícia Federal, mostrou que o ex-presidente recebeu mais de 9 mil presentes durante os 4 anos de mandato. Desses, 18 são de alto valor. 10 itens foram devolvidos ao Estado brasileiro em março. Entre eles, o relógio Rolex com diamantes e 2 conjuntos de joias. Um em ouro branco e outro em ouro rosé. A Polícia Federal concluiu que esses itens foram colocados à venda nos Estados Unidos e recuperados depois que o Tribunal de Contas da União deu ordem para que fossem devolvidos. Outros 3 já tinham sido incorporados ao patrimônio público, mesmo antes da determinação do TCU. Entre os 5 que ainda não foram devolvidos, está um relógio de mesa banhado a ouro, cravejado de diamantes, esmeraldas e rubis, que Bolsonaro recebeu dos Emirados Árabes e que estaria na casa do ex-piloto de Fórmula 1, Nelson Piquet. A lista descreve objetos que foram solicitados pelo ex-presidente antes de passar pelo gabinete adjunto de documentação histórica, que determina o destino de cada presente. A PF soube da existência de um outro relógio de pulso, da marca Patek Philippe, em mensagens no celular de Mauro Cid. E agora quer descobrir onde o presente foi parar. É claro que entre os seus seguidores mais fiéis, entre os bolsonaristas raiz, a sua popularidade não vai cair. Talvez isso até ajude no engajamento para defender o ex-presidente. O restante dos eleitores pode ser que pegue sim uma aversão ao ex-presidente com base no indiciamento dele ou no momento que uma denúncia seja aceita, né, e ele se transforme em réu por conta de joias desviadas. Em nota, a defesa do ex-presidente Jair Bolsonaro disse que vai verificar se os 5 presentes citados pela Polícia Federal estão com o ex-piloto Nelson Piquet e que desconhece a existência do relógio de pulso Patek Philippe.